from telling lies. That is how we stay alive. So you know that I don't mind about what is wrong and what is right. We keep moving in different rhythms. Still I know what you feel. We keep moving in different rhythms. Olá pessoal, iniciando mais um vídeo aqui, né, no nosso canal. E hoje, o vídeo de hoje, né, vai ser organização da casa, porque a gente tá precisando. Tá desorganizada. Tenho que fazer a manutenção do meu banheiro, né, do quarto, lá, né. E vou lavar esse daqui, ó. Esse eu vou ter que lavar, né. E vou deixar tudo limpo e vou colocar aqueles tapetes que eu comprei, que mostrei pra vocês no vídeo passado de comprinha, né. Então, assim, vou deixar minha casa bem organizada. Tá chegando já aí o final de semana, já é de carnaval. E eu vou deixar a casa bem organizada, limpinha, né? Já tô aqui adiantando o almoço. Coloquei aqui um arroz no fogo. E meu almoço vai ser bem rapidex mesmo, bem simples, porque eu tô bem atarefada mesmo. Então, ó, vou deixar aqui essa cozinha bem organizada também, a casa toda. E vou compartilhando com vocês, tá bom? Gente, ó, já deixa o like no vídeo, se inscreve no canal quem não for inscrito, né? E me siga aí no Instagram que tá na descrição do meu vídeo, tá bom? Então, vamos lá para mais um vídeo, que vai ser de organização da casa. Deixa a casa toda limpinha e cheirosa, né? Ó, fiz a manutenção das unhas também, mostrei atrás no Instagram, ó. Eu coloquei esse azul bem cheguei com glitter, porque também já é cama de carnaval, pra ficar um pouquinho, né? Não ficar tão branquinha. Porque eu gosto mesmo de deixar assim, ó. Sabe? Com a pontinha branca. Aí a pessoa faz a unha, né? Deixa toda legal e vai fregar banheiro agora, né? Lavar. Mas é assim mesmo. Também tem que se cuidar um pouco. Depois vou dar uma arrumada no cabelo, tirar, ó. O cabelo tá grande. Né? Pra... Tem que se cuidar, né? Só cuidar da casa. E das coisas tem que se cuidar também. Então, deixar de conversa e bora lá pro vídeo. Aí aqui, ó, a cama tá arrumadinha. Eu não vou trocar a cama hoje, né? Eu vou deixar pra trocar lá pra segunda-feira, né? Ó, tá tudo limpinho e organizado aqui. Eu não vou mexer. E vou mexer mesmo no banheiro, que tá precisando daquela manutenção e trocar os tapetes, né? Vou varrer aqui, passar o pano. Gustavo tá aqui comendo pipoca, já quase na hora do almoço, mandou fazer pipoca. Olha só essa mãe que tá. Bicicleta de Larissa, bicicleta dele que eles colocam aqui na sala. Olha a arrumação aqui das meninas, pra vocês verem aqui. Peraí. Olha como são folgadas, tá vendo? Olha. Ó, a gente coloca uma almofada, mas ela vai e quer dormir em cima. Olha só como é que ela é. Ó. Né, Gustavo? Elas não são danadas. Então, gente, vamos lá, né? Aí aqui no quarto dela, também vou ter que guardar essas roupas. Guardar a mochila dele, que eu radrobei essas roupas, né? E deixei aqui pra guardar no guarda-roupa. E tem umas coisinhas, né, pra botar em ordem. Então, vamos lá. You could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you. You don't even notice. Should have told you straight away. You don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. You know. You I want.
Aqui, né, pessoal, eu já varri todo o meu quarto, né? Tá aqui o pano de chão para me jogar esse restinho de creme dental, né? Já varri todo o quarto. Peguei essa caixinha de sabonete para colocar, repor nos banheiros, ó, da Boticário. É bem cheirosinha, viu? Essa daqui é a fragrância beijinho, né? Eu peguei esse. Aí agora eu vou passar o pano aqui, né? Aqui eu deixei de molho com água sanitária um pouquinho no ralo, no ralinho, né? E joguei um pouquinho de desinfetante e sabão em pó. Eu varri o chão para tirar os cabelos e aquela poeirinha, né? E agora eu vou jogar uma alguinha no vaso e jogo pra lá, porque, né? Pra ficar limpinho o vaso, né? Vamos lá passar o pano nesse quarto. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. Cause we both know it's gonna hurt. But not as much as this. Aí aqui, menina, já peguei, já lavei aqui o banheiro, né? Joguei uma água aqui no sanitário. Lavei ali a parte aqui do banho, sabe? E agora eu vou enxugar o nicho. Eu não vou limpar, que eu já limpei, né? Naquele vídeo que eu mostrei pra vocês, tá limpinho ainda. Eu vou dar só uma organizadinha nas coisinhas que fica fora do lugar, né? E vou agora passar o pano aqui no chão, né? E pra finalizar, e correr e lavar meu banheiro, esse outro, né? Pra adiantar, senão a gente passa o dia pegada na casa, né? E coloquei Larissa, né? Pra finalizar o almoço. Fazer o almoço, aí ela tá fazendo o almoço. Quando ela tá fazendo o almoço, sempre chamo ela de Ana Maria Braga. Porque Ana Maria Braga hoje tá na cozinha. Aí hoje ela tá lá, né? A gente tá no almoço e depois vai me ajudar a limpar lá na frente. Porque senão, só pra mim não dá, né? Aí é muita coisa só pra mim, eu não tô de conta não.
is what I do when I'm out. So try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no. Nothing can break me. Aqui, ó, já terminei, né, o banheiro, ó, ficou bem limpinho, né? Deixei esse sabonete aqui, porque eu ia colocar ele lá, ó, mas o vidro findou saindo, tirei antes de cair no chão e quebrar. Lavei aqui a parte do banho. Aí aqui, né, deixei essa toalhinha que já tava limpa, troquei o cestinho, ó, lavei também. Dei uma lavadinha no vaso, né, ficou bem limpinho. E agora eu vou colocar os tapetes. E os tapetes, menina, foi esses, né, que eu mostrei no vídeo passado, ó, que eu comprei, ó. Tá vendo como ele é bem grande, o da pia, né? E esse daqui eu vou deixar pra usar no outro banheiro, que é mais escurinho, tem mais movimento, né? E esse daqui eu vou usar aqui no meu quarto. Vou colocar agora junto com vocês. Said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. Meninas, ó, o banheiro finalizado, né? Coloquei os tapetes. Aqui no vídeo aparenta ser até o tapete mais claro, mas não é. Ele é mais escurinho do que essa cor. Como ele é grande demais, aí fica passando, sabe? Daquele de lá. Aí eu coloquei ele nesse jeito aqui, ó. Tá vendo? Ele teria que ser menor, mais pequeno. E coloquei o do pé do vaso, né? E o da tampa, ó. Ele é bem grandão, ficou bom todo, ó. Ele é desse estilo assim, com elástico. Né? Ficou assim. Gostei bastante do resultado. Ficou bem limpinho o banheiro. Aí deu uma organizada ali. Meninas, né, aí o banheiro já está finalizado, ficou uma gracinha, tudo limpinho, né, cheirosinho, bem organizadinho, né, ó, esse tapetinho novo, que é tão bom, né, quando a gente compra, assim, alguma coisa pra casa, eu pelo menos gosto e gosto logo de colocar pra usar, né, aí ficou assim, ó, que o banheiro é bem pequeno aqui e bem pequeno mesmo, sabe, pra você tá colocando tripé, pra tá gravando. Aí o outro tá lá, que eu vou dar uma... Vou lavar ele agora e vou voltar a colocar o tapete que eu já tava, né? Que ele não tá sujo, então não vou tirar pra lá, continuar com ele mesmo. Pronto, né? Aqui, ó, já tá tudo finalizado, né? Meu quarto todo limpinho, do jeito que eu gosto, né? Que, né? Ó, tá tudo organizado e limpo. Banheiro, né? Já mostrei pra vocês. Tudo organizadinho. Meninas, aqui na sala, a Larissa já deu uma organizada boa. Organizou a sala todinha, varreu. O chão não tá sujo. Chão não tá sujo, porque Doia ontem lavou pra mim a sala e a área. Tá organizada a sala agora. Tá vendo? E aqui também, em cima do... E aqui também no painel, né? Tá organizado já. Ela já organizou pra mim, né? E tá varrendo aqui, ó. Tá varrendo aqui fora. Aí vou ter que pegar essas águas, levar lá pra área de serviço. Tirar as bicicletas que ela vai fazer isso. E dar uma organizada aqui em cima da mesa. Porque vai chegando aqui em casa com as coisas e vai rebolando aí em cima da mesa. Aí fica aí, ó. Arruma de bagunça. Tá vendo? É chinela, é tênis, é tudo. Então vai dar uma organizada agora. Né?
Porque eu nem peguei no banheiro ainda, né? E tem que me ajudar, porque só pra mim não dá. E a cozinha nem se fala, que tá só Deus nos acuda. Tá aí, porque ela preparou o almoço. Aí já tava uma bagunça. E com o almoço piorou a situação. Aí ela vai fazer isso pra mim e eu vou dar uma organizada aqui, ó. Eu vou ficar com essa parte daqui, ó. Pra organizar. E a mesa. Vendo? Bora lá. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Aí aqui, menina, já limpei todo o aparador, ficou bem limpinho, né? Eu usei alvejante aqui, ficou bem limpinho. Limpei os porta-retrato, ó. Deixei a famosa jiboia aqui. Ela agora tá ficando aqui, né, nesse espaçozinho. E esse vidro era lá do quarto de Larissa. Era até envelopado de branco. Aí eu tirei, que Larissa não tava usando mais, e coloquei aqui, ó. Tá vendo? Ficou muito bom aqui agora. E agora, gente. E agora, né, o que eu vou fazer? Eu vou tirar essas caixas daqui, tem algumas tapoé aqui dentro, e vou desocupar aqui essa mesa para dar uma limpadinha nela. E limpar essa parte aqui, ó. Vou dar uma limpadinha agora também. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Only time will tell. Why do you keep telling me nothing? But I know all your flaws, at least they say something. Still, I try to connect with you through your eyes. Your eyes. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Us. Can we work it? Deixa, dei uma pausa ali, né? Arrumando. Aí eu também vendo demilhos, né? Aí peguei pra mim esse bório. Tá vendo? Eu peguei esse bório. Não sei se tem algumas meninas aí que vendem demilhos, né? O material dele é muito bom. Ele tava num jornal de oferta, né? Aí eu fui, peguei ele. A manguinha assim, cortadinha, né? Eu gosto muito dos body da Demilis, porque é muito confortável a malha dele. Sabe aquela malinha fria? Muito confortável. Eu peguei. Só que a Demilis, a numeração dele é muito pequena. Se você usar um 44, não compre. Compre 46. Esse aqui é um 46, ó. Que eu peguei pra mim. Tá vendo o tamanho? 46. Manguinha. Quando for usar ele aí,
Eu tiro uma foto e posto lá no Instagram para você ver como é que fica. Ele não é tão grande, não. Ele não é. A numeração dele é muito pequena. Tá? Se usar um 40, tem que pegar um 42. E assim vai. Você tem que aumentar uma numeração ou duas para dar na pessoa, né? Só compartilhar com vocês aí. Tá? Bora lá para a faxina, gente. Que tá me dando aquela. Sabe aquela preguiça? Ah, tô bem desanimada mesmo, bem desanimada. Tem que enfrentar. Vou pegar essas caixas agora que eu já separei e colocar lá na loja lá, que tá aquela bagunça também pra me arrumar. Não sei quando é que eu vou fazer isso. E vou finalizar aqui, pra lá já tá pronto, que Larissa já arrumou, né? Vou finalizar aqui. E começar a ir pro banheiro. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know, if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. Keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, the sky is falling down. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, the sky is falling down. I know it's nothing new, but it's so good to see you. We do this every day, and I'm still so amazed by you. So hold me tight through the night. Mm-hmm. It's just us two. Day, yeah.
Meninas, até que enfim, né, finalizei o banheiro agora, né, tô só o pó mesmo. Finalizei aqui o banheiro e vou virar aqui a cama pra mostrar pra vocês como é que ficou, né, com o tapete novo que eu coloquei, né, e vou virar aqui a cama pra ver como é que ficou. Ó, finalizei, né, o banheiro, coloquei o tapetezinho cinza aqui, né, que ele é mais escurinho e esse banheiro é bem mais movimentado, né, no dia a dia. Ó, ficou tudo limpinho. Limpei o box também, lavei. Lavei as paredes, não mostrei tudo, gente, pro vídeo não ficar tão longo. Mas limpei ali a parte do shampoo, a parede, né? E aqui, ó, eu findei mudando. Aqui tem uma plantinha artificial. Gente, tá do cabelo aqui. Eu acho que meu cabelo tá caindo todinho. Porque é cabelo demais. Tem tanto cabelo nesse banheiro e no outro, né? Tava esse daqui, ó. Fui e tirei e coloquei esse aqui, que foi minha amiga que me deu de presente. Um jarrinho, aí eu mudei, botei assim, ó. Pra dar um charmezinho, né? E ficou todo limpinho, cheirosinho. Tá um cheiro tão bom aqui, meu banheiro. Bem limpinho mesmo. E vocês acharam? Deixa aí nos comentários. Said it was the last time, but you keep coming back to tell me you're sorry that you take back all the things you said just to hurt me. I love just went cold. Meninas, e aqui, né, nessa sala aqui, eu deixei a mesinha, né, minha mesinha pequena por enquanto, essa que eu tenho. E coloquei, tirei a jiboia dali do aparador e coloquei ela aqui em cima da mesa. Quando a gente for usar a mesa, né, eu tiro e coloco lá de volta. Aí o aparador, o puffzinho ficou aqui, ó. E o aparador ficou assim, ó. Com essas coisinhas, né? A sala aqui também ficou bem limpinha. Aqui essa bancadinha de cima também ficou limpa, né? Ficou assim, ó. Aqui é bem grande, ó. Acabou uma mesa de seis cadeiras de boa, sabe? Tem um espaço muito bom aqui, ó. Acabou uma mesa de seis cadeiras, né? Eu fico só imaginando uma mesa aqui de seis cadeiras nesse espaço. Aí ficou assim. Já mostrei pra vocês lá, né, o banheiro. O banheiro já pronto. E agora o que eu vou fazer, meninas? Eu vou dar uma organizada aqui nas roupas de Gustavo. Já com todas drobadinhas, sabe? Guardar essa bolsa. Guardar aqui no guarda-roupa dele, tá? Vou fazer isso aqui junto com vocês. Vai ser bem rapidex mesmo. Porque o resto já tá tudo pronto. Larissa tá limpando lá a cozinha pra mim. Tá limpando a cozinha. Tá na louça lá. Ó, tá lavando a louça. E vou deixar a cozinha por conta dela, né? Pra ela terminar. E eu vou ficar aqui no quarto de Gustavo. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun.
alone. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. See the moon side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. Future is bright. Aqui já finalizei minha parte de Gustavo, parte dele, gente, bem simples mesmo. Tá até precisando fazer uma pintura, sabe? Porque as paredes já estão bastante sujas. Aí deixei ali, né, o lençolzinho dele ali em cima do lençol. Deixei mesmo a coxa, né, fiz só bater mesmo. Guardei a roupa dele aqui, ó. Eu até coloco coxa, minhas coxas aqui, algumas. Deixei algumas coxas minhas aqui. Alguma roupa dele aqui e aqui em cima também. Tem roupa e tem os sapatos dele. Qualquer dia desse eu vou me organizar pra dar uma pintura aqui no quarto dele. Tá bem sujo já as paredes. Aí aqui em cima ficou as coisinhas dele. Deixei aqui. E esse painel que ele colou aí, eu não vou tirar, né? Porque ele vai ficar chateado, deixa aí. Até ele abusar mesmo, né, um dia tirar. Foi do aniversário dele, né? Que eu fiz o bolinho. E foi desse tema, né? E o quarto dele ficou assim, né? Bem simplesinho mesmo, mas tá, está tudo limpinho e cheiroso. Vou fechar aqui. E lá na... Aqui na sala já está pronto, né? Aqui já tá bem tudo organizado. Tirei as coisas que estavam aqui em cima. Varri lá a calçada, né? E está tudo organizado aqui agora. E uma barriguinha lá no beco também, ali. Ficou assim, né? Tá tudo ok. Larissa lavou lá a louça pra mim na cozinha, né? Lavou a louça. Aqui, ó. Só ligando a boca pra não ficar tão escuro. Lavou a louça, ó. Tá aqui, ó. A louça lá, limpa, né? Eu vou deixar escorrer. Quando for lá pra noitinha, eu vou e guardo, né? Não vou mexer com a cozinha agora. O principal já foi feito, que foi lavar a louça. Tá aqui. Estamos cansadas ou não estamos, Larissa? Hein? Estamos sim hoje. É, gente, limpar a casa não é brinquedo, não. Dá trabalho. Dá trabalho sim. Ver as coisas limpas e organizadas dá trabalho.
Olá meninas, hoje já é outro dia, né, por aqui. Eu não finalizei o vídeo ontem, né? Eu disse que ia ser só uma organização na casa. A gente findou sendo praticamente uma faxina, né? Porque eu e Larissa, Larissa limpou a sala todinha, limpou a área da frente, porque a gente mostrou para não ficar tão longo o vídeo. E dei aquela arrumada nos banheiros, né? Lavei o banheiro da frente e ficou tudo limpinho, organizado, né? Espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar. Eu já estou aqui no mercadinho, né? Agora pela manhã. E vim finalizar o vídeo com vocês, tá bom? Espero muito que tenham gostado. Deixa aí o que vocês acharam aí nos comentários, pra gente estar interagindo. E é isso. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.